10 maneiras de cuidar de um filhote de cachorro. Cuidar de um filhote de cachorro pode ser uma tarefa gratificante, mas também pode ser desafiadora. Aqui estão 10 maneiras de cuidar de um filhote de cachorro. Bem-vindo ao canal Animais e Suas Curiosidades, deixe seu like e se inscreva-se. Atenção, você que ama cães e gatos, você já pensou em ganhar até R$25.000 fazendo o que ama? O conteúdo desse curso vai fazer você se destacar na profissão e conquistar novas oportunidades profissionais mesmo que você seja iniciante. Vou deixar na descrição o link oficial do melhor método sobre banho e tosa. Primeiro, alimentação adequada. Certifique-se de alimentar seu filhote com ração de boa qualidade, especificamente formulada para filhotes. Siga as instruções de alimentação recomendadas pelo fabricante e evite alimentar seu filhote com alimentos inadequados para cachorros. Segundo, água fresca. Certifique-se de que seu filhote tenha água fresca disponível o tempo todo. Troque a água com frequência para evitar que fique sujo. Terceiro, vacinação. Verifique com seu veterinário quais são as vacinas necessárias para o seu filhote e certifique-se de seguir o cronograma de vacinação recomendado para manter a saúde do seu cachorro. Quarto, exercício. Os filhotes precisam de exercício adequado para manter sua saúde física e mental. Brinque com seu filhote e leve-o para passear regularmente. Quinto, higiene. Escove o pelo do seu filhote regularmente para removedor pelos mortos e mantenha-o limpo. Certifique-se de banhar seu filhote quando necessário e mantenha suas orelhas limpas e unhas aparadas. Sexto, treinamento. Treine seu filhote desde cedo. Ensine-o a fazer as necessidades no lugar correto e não morder ou roer objetos inadequados. Sétimo, socialização. Socialize seu filhote desde cedo para que ele se torne confortável com outras pessoas e animais. Leve-o para passear em locais públicos e apresente-o a outros cachorros. Oitavo, cama confortável. Proporcione uma cama confortável e segura para o seu filhote dormir. Nono, supervisão. Supervisione seu filhote o tempo todo para garantir sua segurança e evitar que ele cause danos à sua casa. E por último, 10, amor e carinho. Por último, mas não menos importante, dê amor e carinho ao seu filhote. Os cachorros são animais sociais que precisam de atenção e afeto para se sentirem felizes e seguros. Obrigado por ficar até o final e até o próximo vídeo.